choke you down just like a pill. Na área. Beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje a gente vai dar um rolê de jet ski com meus amigos, moleque. Mas não é só tipo dois, três jet ski, não. Vai uns seis jet ski. Mano, tô muito animado. Pra quem não sabe, eu vim passar um final de semana aqui na casa do lago, tá ligado? Mano, a gente tá em Porto Rico. Uma casa, tipo assim, linda, linda, linda. E aqui é a casa do jet ski, tá ligado? Aqui onde a aventura acontece, moleque. E aí, são prontos pra andar de jet ski hoje, mano? Mano, eu tô, velho. Inclusive, moleque, vou sapecar o cê, mano. Demorou, velho. Tá pronto? Acordei cedo, fui lá no posto, enchi os tanques, agora é só vral. Mano, é cedinho agora, é umas 8 da manhã. Todos os jets já estão abastecidos e os caras tá preparando o jet aqui, moleque. Porque hoje, todos os jet ski vai pra água. Aqui, os caras lavam até jet ski, você tem noção, ó. Mas, ô, Paulinho, se o jet molha, por que tem que lavar, mano? Tem que lavar? É. Porque é sujo, é. Poeira, é o que os caras falam. Poeira. É hoje, Felipinho, que hoje vai ser o rolê monstro de jet, todo mundo? Todo mundo. O bonde. Nove, o bonde. Nove? Não, é 7, né? 7, não sei, mano. Vou mostrar o jet. Esse aqui é o primeiro do Paulinho. Tá pronto pra levar um sapeco hoje? Preparado. Demorou. Galera, olha só os jet ski que vai estar hoje no bonde. Vai ter dois 300. Pra quem não sabe, esses dois jet ski aqui é um dos mais fortes que tem de fábrica, tá ligado? Mano, ele é muito forte. Você pode ver pelo estilo dele, é um jet ski de corrida. Esses dois são dois jet ski igual. Mano, foram feitos pra pancar, tá ligado? Esse aqui, o meu não chega nem perto desses aqui, ó. Leva um pau. Aí tem esse daqui que é um pouco mais pra navegação, pra curtir. Também vai pra água. Tem um Spark Trix igual ao meu, só que esse aqui é o verde. Também vai pra água. Esse aqui é pra manobra, mano. Meu jet ski preferido é esse daqui. É pra manobra. Também vai na água junto com a gente. Esse aqui a gente não vai tirar hoje, porque o dono dele não veio. Então não vamos usar. Esse aqui é do Marcelão, dono da casa. Ele também vai pro rolê com a gente. Inclusive, o Marcelão, não ficar esperto, vai levar um pau do meu Trix. Porque, mano, meu Trix é foda, mano. Meu Trix, eu tô muito feliz com ele, velho. É tipo, é meu segundo rolê com o meu jet ski. Vai ser hoje, tá ligado? Eu tirei ele da concessionária há 3 dias atrás. Andei com ele ontem pela primeira vez. E hoje eu vou dar o segundo rolê com ele, mano. Tô muito feliz. Pra quem não sabe, esse aqui é um Spark Trix Sea-Doo, tá ligado? Ó, Spark Trix é... Eu comprei um jet ski pra manobra, galera. Esse aqui é pra empinar, tá ligado? Ó, pode ver que o guidão dele sobe, desce, levanta e faz um monte de coisa. E, mano, ainda mais eu comprei da minha cor, que eu adoro vermelho e esse amarelo fluorescente, moleque. Então tá aí, mano. Tem outro jet ski. Então, mano, ó, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 jet ski na água, né? 6. Ah, contando com um azul lá fora, 7 jet ski pra água, mano. Então, já vamos preparar. Vou pegar o meu colete. O trator já tá vindo buscar a gente. E vamos fazer o rolezão monstro, mano. Só sei que quem vai roubar a cena mesmo é aquele Spark ali e esse verdinho aqui. Porque o resto só sabe correr, mano. Agora a manobra é que a gente, né, moleque? Manobra é nós, mano. Vai, Paulinho, termina aí logo pra nós ir. Bora, mano. Bora? Bora. Ele tá vendo, galera, tá lavando pra ver se cresce um 300, ó. Aí, ó, chegamos aqui, os caras já tá na água, moleque. Os outros moleque tá vindo pra cá, mano, já tá tudo na água. E o meu jet tá aqui, meu jet tá descendo, desce aí, mano. Eu tenho que tá em cima? É bom, né? Pera aí, deixa eu subir. Ó os moleque chegando aí. Mano, hoje o bonde é de jet, moleque. Aí, ó, vai descer aqui na água. Mano do céu, já liguei o meu aqui e já tô pegando a manha. Tá, pega! Valeu, mano! Aí, ó. O Boquinha tá com o azul ali, o Paulinho tá com o verde. O Hulk, o Marcelão tá com o azul. E aí, Thiago, tá de Trix? É o mesmo que o seu, mano. Mano, esse Trix aqui é igualzinho o meu. Só que esse aqui é o cor verde e o meu é vermelho, mano. O Marcelinho tá de 300 também, forte. Ó, nós vai levar um couro dele, filho. Mas na manobra não tem pra ninguém, irmão. É hoje, moleque. É, ó. Mano, olha o rolezão que a gente tá, mano. Mano, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Aí, ó. Ó, Felipe Bim. Olha o rolezão, mano. Ah, moleque, eu tô acreditando, mano. Rolê de jet com meus amigos, moleque. Pena que não tá todo mundo, né, mano? Eu queria muito que estivesse todo mundo. Mas não está, mano. Mas mesmo assim, vamos curtir o rolezão. E é nóis, moleque.
Aí, molecada, é o seguinte, mano. Como aqui é muito perigoso ficar com essa câmera na mão, eu vou filmar o Renato de longe e ele vai dar um grau agora. Melodies we haven't played. Aê! No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. I see you in the door. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And agora a gente deu uma parada aqui na, numa ilha aqui de Porto Rico, mano. Encostamos todos os jets aqui, ó. Ó o bonde que a gente tá, mano. Mano, que, ó, nem mal ou mal andou, viado. Não, gostoso. Rolê, né, de jet com os amigos tá top, hein, viado. Nossa, tá maluco. Isso aqui é um sonho, mano. Nossa, é um sonho, é massa, né, mano? Já combinei com ele da gente voltar aqui com a minha família. Filha, com a família, todo mundo, mano. Vamos. Com as minas aí, com as mulheres aí. Vamos. Com as namoradas, com as esposas. Vamos. O que é mais legal, você pode procurar ouro, né? Vai que você acha. Legal, né? Aqui, ouro aqui, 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 ó. Aqui. Olha lá, ouro, ó. Um ovão de ouro. Isso aqui é um rio, galera. Tipo, água doce, você entra, não fica aquele sal, tá ligado? E tá aí, meu jet tá indo bem, hein, mano. Nossa. Tô aprendendo a mandar as manobras, mano. Mas tem que treinar mais. Já capotou. Capotei 50 vezes já. Ó, tá bom, porque você capotou, conseguiu desvirar, né, Thiago? É verdade. Eu capotei ele no primeiro rolê, galera. Você que não assistiu o vídeo, assiste já que eu capotei. Mano, a segunda volta, virei ele na água. Quando você vira pra trás, o que você faz, mano? Com tudo mesmo. Cai do quê? Hã? É sorte o jet. Sorte o jet? Aí você vira pra trás com gosto. É isso, mano. Vamos continuar o rolê. Daqui a pouco a gente vai entrar no jet de novo e vamos pra outra ilha, moleque. Agora paramos em outra ilha. Estamos aqui agora. Mano do céu, a chiné já tá a tarde inteira aqui. Hoje eu andei, eu acho que o jet já tá com 2 horas de uso agora. Mano, o jetzinho é muito divertido. Eu andei nesse daqui também, bem legal. É a mesma coisa, só muda a cor, tá ligado? E aí, Boquinha? A lesão tá pancada, hein? Você é louco. Qual, mano, você tá forgado com esse azul aí, mano. Você fica dando guicho de água na minha cara. Dói pra caralho, mano. Se fosse você com aquele azul quentinho, as ferradas, era eu. É, filho. Então, tem que aproveitar. É, né? Com a vida da... Marcelo, que ilha que é essa daqui? Oi, meu
meu irmãozinho. Isso aqui é a Ilha do Guadalupe. Ilha do Guadalupe? É, a famosa Ilha do Pneu. O que, que tem aqui de bom? É uma ilha já natural da região, uhum. E o cara revestiu ela com pneu em volta, porque tem as enchentes do rio, e essas enchentes do rio, ela vem, bate nos pneus e não leva o restante da ilha embora, porque ela é bem pequenininha, entendeu? Que ela tem hora, uma casa da árvore e tem a Santinha de Guadalupe ali, que a gente vai ver e apresentar pra vocês. Aí. Já, vamos lá ver também, eu vou aproveitar, vou conhecer essa ilha também, no vlogzão aqui nervoso. Top, hein, Paulinho? Rapaz, galera, ó, da última ilha que eu filmei pra vocês até essa aqui, foi umas meia hora andando de jet, mano. Então, mano, era bem longe, a gente veio, tipo, moendo, muito da hora, velho. Então vamos conhecer essa ilha aí. Aí, mano, ó, a ilhazinha que a gente veio, vai subir essa escadazinha aqui, ó. Ó que legal que tem ali, mano, tipo uma cabaninha. Mano, caramba, mano, que é isso aqui? Que é isso aqui, mano? Isso aí é o ninho de pombo. Ninho de pombo? Ninho de pombo, isso aqui é pra fazer amor, velho. Fazer amor? Ai, gostoso, hein? Mano, e a água aqui é cristalina, galera. Não sei se vocês vão conseguir olhar na câmera, mas ó, dá pra ver o fundo da água, mano. Ô, Thiagão, vem aqui. Que nervoso, hein, mano? Ô, o rolê de jet tá top, hein? Já fizemos, já aprontamos hoje, hein, filho? É. Eu vou apanhar hoje. Por quê? Vou, velho. Ó, creio que eu vou. Vamos ver aqui dentro que tem. Não sei se pode entrar, tô entrando. Foi isso, mano. Tá pega, velho. Ai, que dor no pé. Mano, tem uma casa na árvore lá em cima, mano. Caraca, velho. Que bagulho nervoso, galera. E tipo, isso aqui, galera, fica no meio do rio mesmo, tá ligado? Tipo, é longe da cidade, velho. Não é perto. E olha lá a casa do cara lá, mano. Aí dá até gosto de morar, fi. Aí é bonito, fi. Olha isso, mano. Ai, eu sou mais aquilo ali, viu? Eu sou mais a água mesmo, galera. Mano, preciso comprar um jet ski, velho. Eu acho muito top, velho. O primeiro rolê com o meu jet foi mágico, tá ligado? Quando eu comprei ele. Foi um caso ontem. Foi mágico. Mas esse tá sendo, tipo, 3 vezes melhor, mano. Porque dessa vez agora a gente saiu pra valer. É, eu perdi o medo do jet já. Aliás, tô perdendo bastante medo do jet. E, mano, a gente veio muito longe. É um lugar bonito, tá ligado? E eu achei que era perigoso. Mas não é perigoso, mano. Aí, como a gente tá andando de boa e tal, seguindo as regras, é tranquilo. Mano, a água é cristal. Linda, galera. Vocês não estão crendo isso aqui. É cristalina a água, mano. Caraca, velho. Meu amigo. Aqui é bonito, viu? Olha aqui, galera. Ó, vou mostrar pra vocês. Isso aqui é tipo uma cadeira? Ó, você senta aqui, pá, coisa maior. Olha aqui, mano. É rasinho. E, tipo, mano, é cristalina. Vou afundar, ó. Vai, qual que afunda? Colete. Tentei afundar, não foi? Mano, dá pra ver minha perna aí, mano? Dá. Mano, é muito cristalino, mano. A piscina é natural, né, velho? Caramba, mano, que mágico, velho. Aí se você quiser, pá, tomar uma, alguma coisa, só bota aqui, ó. E já era, irmão. Ó, vou passar aqui por baixo, hein. Vai pro zica, mano. Mano, simplesmente incrível, velho. Curti demais, mano. Sem mancada mesmo. Tá nervoso esse rolê, velho. Mano, o Thiago conseguiu autorização pra entrar na casa da árvore, mano. Eu tô filmando aqui também. Então vai, filma aí, Thiagão. Aqui tá trancado. Não, mas vamos lá na casa da árvore. Aqui não é casa. Eu fiquei curioso também. Cara, Ixi, mano, tem isso aqui. Mano, isso aqui é uma armadilha, mano. É vodulismo, mano. É o quê? Vodulismo. Nossa, Renato. Olha isso aqui, mano. Caraca, velho. Tá pega, mano. Mano, é alto, velho. Olha isso aqui. E é o mais legal, é cercado pela água, galera. Água lá, água aqui. Deve ser chique aqui. Olha isso, mano. Rapaz do céu. Mano, olha o que tem dentro da casa, velho. Caramba, mano. Tipo uma suitona, né, mano? É, banheiro. Mano, é um suitão. É um suitão. Nervoso. É que tá fechado, ele não vai conseguir entrar. Não, cara. Mas aí, ó. Estamos alto. Estamos alto. É tipo uma ilha lá, olha aqui. Ilha do pneu. Vamos ver, a gente vai aproveitar um pouco aqui, vamos entrar na água. E vamos ver depois qual vai ser o rolê de jet. Mano, cadê o jet ski? Agora eu vou fazer umas manobrinhas aqui. Vamos dar uma brincadinha com ele agora. Botar o modo esporte aqui. Subir a turbina. E, mano, bora brincar, moleque. Thiagão também tá brincando aí, ó. Vamos empinar, moleque! Ai, mercado, não tem coisa melhor, hein? Mano, não tem coisa melhor! Você é louco, mano? Que dia incrível, velho.
fazendo manobra. Mano, onde a gente tá andando aqui, eu tô com o jet verde agora dando rolê, na ilha ali dos pneus. Mano, eu tô conseguindo ver o fundo, galera. Tipo, eu tô conseguindo, tipo assim, eu tô aqui. Mano, acho que aqui é assim que vocês vão conseguir ver o fundo. Mas eu tô vendo o fundo do rio, mano. E, tipo assim, cara, eu tô nem acreditando. Eu vou botar a GoPro embaixo da água e vocês vão ver o fundo junto comigo, mano. Olha isso aqui, mano. Olha isso aqui, velho. Mano, vocês viram o fundo da água aí, mano? Você tá maluco, mano? Dá pra ver tudo, gente. Dá pra ver tudo, mano. Mano, agora eu e o Boquinha vai mergulhar aqui nessa água pra gente ver o fundo, mano. Ó, vocês não conseguem ver, mas, mano, dá até medo de olhar. Vamos, Boquinha? Caralho, tô com medo, mano. Sem noção, velho. Mas vamos fazer uma filmagem da hora. Eu já vou pular agora, mano. Viado, é muito lindo, mano. Vai ser lá no fundão. Tem uns 4 metros, velho. Onde, hein, mano? Vamos botar de novo, Boquinha, me filma aí. Vai. Chegamos em casa, mano do céu, nós pegamos uma tempestade no meio do caminho, que meu amigo, rapaz, olha, rapaz, agora eu onda de meio metro. Eu entendi que você falou que o Trix não navega. Não, ele não pode falar nada. Não pode falar nada. Vocês estavam de 300. Eu sofri, hein? Você sofreu e eu, vi. Eu também. Mano, eu e o Filipinho tava de Trix. Ele não é pra navegar, ele é pra manobra. Bem bonito, gente, né? O 130. É, de boa, né? Eu tô com uma dor lascada nos braços. Irmão, olha a tempestade que tá aqui, ó. E o mais legal, mano, tem até baleia na piscina, ó. Olha lá. Não, vem aqui perto, Thiagão. Pô, que tempestade foi aquela, mano, que me pegou? Foi muito massa, velho. Não dava pra enxergar, velho. Você fica assim, ó. Não, mas fala aí. Foi um dos melhores rolês de jet da minha vida, ô. Ele superou o primeiro rolê com o meu jet. Tipo assim, o meu primeiro foi emoção, eu quase chorei. Mas esse foi muito divertido, não. Nossa, muito foi divertido. Foi o primeiro e foi o mais massa até agora. Foi da hora, velho. Espero que tenha outros melhores ainda, né, mano? Que não pare por aí. Que não seja o segundo rolê. E sim, mano, só mais um de vários, tá ligado? Curtiu o rolê? Tem que marcar mais, hein? Não, não vai marcar mais, mano. Curtiu o rolê, nego? Aí, ó, você que fez eu comprar um jet, filho. Então, agora... Vou mostrar ali a garagem, tá chovendo, mano, tá uma tempestade, aqui não tá chovendo. Aí, Gui, ó a garagem como que tá, moleque. Hã? Esquece, velho. Estourado, irmão. Cara, tem jet tudo que é lado, mano. Meu Trix tá lá do outro lado, mas tá chovendo muito. Mas, mano, é isso. Esse foi o rolê de jet ski com meus amigos. Eu curti demais mesmo, mano. Foi muito top, muito zica. E é isso, mano. Pode deixar o vídeo aqui, se você gostou, deixa o like. Tamo junto, valeu, nós e fui. Take it slow.